Oi, pessoal. Eu sou Rubia Bernardes, apresentadora do Sarau Literário Diáspora e Memórias Negras, episódio Teatro. Este projeto faz parte do Festival de Culturas Populares, Cultura na Comunidade, e conta com o patrocínio oficial do Sistema Martins e do Programa Municipal de Incentivo à Cultura, PEMIC, da Secretaria de Cultura e Turismo de Uberlândia. A pergunta que não quer calar. Como aproximar a literatura do teatro? Para responder esta questão, precisamos ampliar nosso olhar para a escrita e compreender um pouco mais sobre a construção dos roteiros teatrais. O texto teatral, assim como a literatura, possui seus enredos e seus personagens. E assim como qualquer linguagem artística, permite uma compreensão crítica do mundo que nos circunscreve. Para melhor compreensão desta proposta, que aproxima o texto teatral da literatura, em específico o texto teatral diaspórico, falaremos com a cineasta Viviane Ferreira. Viviane Ferreira é uma diretora, roteirista, produtora e cineasta brasileira. Ela também é advogada e ativista do movimento negro e é fundadora da Odum Filmes, empresa produtora voltada para o audiovisual identitário. É também presidenta e uma das fundadoras da Associação de Profissionais do Audiovisual Negro, APAN. A roteirista contribuirá com o debate, falando um pouco dos seus trabalhos. Viviane, conta pra gente um pouco de você. Quem é Viviane Ferreira? Essa é uma pergunta sempre muito difícil de responder, porque é entender. Eu sempre fico me perguntando de que lugar as pessoas querem entender quem é Viviane Ferreira. Mas do lugar onde me vejo no mundo, onde me sinto no mundo, né, eu sou realmente essa figura que nasceu no Coqueiro Grande, na Estrada Velha do Aeroporto, na cidade de Salvador. E ali com uma vivência muito muito comunitária e intensa no sítio Santo Antônio e o terreiro Manso Dandalunga Cucuazenza. Então, sou essa pessoa, filha de Dona Dadá, irmã de Gustavo e Tiago, rodeada de muitos primos e primas, muitas tias, né, uma pessoa muito família nesse sentido. Acho que minha família é meu baobá, minha alicerça por onde eu transite. E para além de tudo isso, né, tipo, que é raiz, que é alicerce, acho que sou uma pessoa muito sonhadora. Então, o direito de sonhar, né, tipo, é algo que foi fomentado por minha mãe desde sempre lá em casa, e sempre gostei muito da possibilidade e da liberdade de sonhar. Então, acho que tudo é possível desde que eu deseje, desde que queira, desde que sonhe. E tenho sonhado muito com processos coletivos, né? Então, assim, acho que sou essa pessoa que integro o movimento de audiovisuais negros no Brasil e com o sonho de fato de que a gente consiga garantir que muitos talentos, muitas histórias e subjetividades negras possam existir nesse lugar do audiovisual, nesse lugar, nessa missão, nessa tarefa que é a produção e a confecção, quase que tercelã mesmo de imagens, né? Eu sou apaixonada pela vida. E como foi construído esse desejo de enveredar na área do audiovisual? Tem uma questão que é assim: o audiovisual chega para mim como chega para muitos dos nossos e das nossas, né? Tipo, primeiramente via televisão. Então, sou uma pessoa que sempre consumi muito conteúdo audiovisual televisivo. E a primeira vez que desejei produzir imagens foi também assistindo TV, né? Tipo, fui assistindo filme A Lagoa Azul e querendo entender como eles produziram o mar com uma água tão azul, né? E a partir daí, assim, tipo, minha mãe é essa figura que a gente deseja fazer as coisas e ela vai buscar formas e caminhos e maneiras para a gente fazer. E a partir daí, minha mãe chega em casa com um panfleto
da CIPO, Comunicação Interativa, que era uma organização que oferecia cursos, né, de cine, TV e vídeo para jovens em Salvador, e me diz, ah, se inscreve nesse processo, se você passar, você também vai poder fazer seu Mar Azul na televisão. Então, o desejo, na primeira vez que pensei, de fato, em produzir, eu pensei no... me inquietou tentar saber como determinadas imagens eram produzidas, veio daí, né? E aí, a partir de um contato com a técnica mesmo, com os equipamentos, com o processo formativo na CIPO, né? Um processo muito de experimentação de tudo, do roteiro, a montagem, em um mesmo período que eu fazia teatro no CEAFRO, e aí no curso de teatro a gente tinha ali semanalmente o momento do cineclube, e aí nesse cineclube a gente tinha uma relação muito próxima com o Luiz Orlando, que foi um dos maiores cineclubistas que esse país já teve. Eu fui entendendo a potência dessa coisa que seria fazer cinema, produzir audiovisual, mas primeiro foi dessa curiosidade juvenil e adolescente, e tive a possibilidade de contar com o suporte, né, tipo, da minha família e de pessoas muito estratégicas que estavam ali no entorno naquele momento para ir me ajudando a desvelar e desvendar essa ferramenta e essa potência que é o audiovisual. Então, eu, de fato, chego no audiovisual pelas mãos, né, tipo, da televisão, do movimento social, a partir, né, tipo, das organizações sociais, e pelas mãos de Luiz Orlando. Então, é assim que eu chego no audiovisual e, sobretudo, no audiovisual negro. Nós sabemos que o setor de audiovisual ainda necessita de representação feminina e negra. Como você analisa todo esse contexto? As desigualdades no setor audiovisual, né, quando a gente olha, né, da perspectiva de gênero e raça, né, e não só da perspectiva de gênero e raça, mas pensando também na perspectiva territorial, ela é latente, ela é gritante, já não há mais espaço para se esconder, né? Então, assim, acho que... E hoje é um dado, né, e um fato dado para a gente, sobretudo porque existe no país e no mundo um processo em curso, né, de fortalecimento dos audiovisuais negros, do fortalecimento dos audiovisuais feitos por mulheres, do fortalecimento dos audiovisuais feitos por pessoas LGBTQIA+, do fortalecimento dos audiovisuais, né, feitos nas periferias, né, nas periferias territoriais, mas também nas periferias econômicas do mundo, que tem escancarado o quão perverso, né, o quão perverso acaba sendo os impactos dessa desigualdade no interior, né, tipo do setor audiovisual, da indústria audiovisual, do processo de fazer cinema e audiovisual no mundo, sabe? Então, hoje eu acho que uma coisa que é fato, não há uma pessoa em sã consciência que afirme que esse setor não é um setor desigual. E isso é um avanço, porque foram muitos anos, muitas lutas, muitas energias, né, muito investimento para que as pessoas pudessem chegar nesse lugar de entendimento e acolher esse lugar de entendimento. Sim, a desigualdade existe e ela é fato. E aí, hoje, eu acho que a gente... diante desse diagnóstico, né, e diante da não fuga do diagnóstico, a gente tem a possibilidade de estar vivendo um momento aí onde muitas iniciativas, muitas ações têm sido mobilizadas no sentido de rebater esse cenário.
Eu sou pisciana com ascendente em peixes, então eu sou otimista, muito otimista. Acho que de fato, né, tipo, é possível que a gente vença esse cenário desigual. Acho que é possível, a gente tem enfrentado, né, tipo, de cabeça erguida e de maneira muito digna o racismo estruturante do audiovisual brasileiro. Tem conseguido construir pontes, né, por dentro e por fora do setor audiovisual, que nos possibilita ir aí de tempos em tempos, destrinchando essa engrenagem do racismo estrutural. Então, acredito que, sei lá, em 20 anos, a gente vai estar falando de outros desafios, de outras limitações. Acho que num intervalo aí de 20 anos, num próximo ciclo de 2 décadas, com certeza vai ser muito difícil a gente contar, assim, na ponta dos dedos, a quantidade de talentos negros, talentos femininos, talentos nordestinos, talentos africanos e das diásporas africanas, que terão aí tranquilidade, estrutura e possibilidade de existir criando e produzindo cotidianamente a partir do audiovisual. E assim, e penso o audiovisual de maneira expandida, né? Tipo, não só a produção de conteúdo para entretenimento, mas pensando produção para publicidade, pensando produção de games, pensando o XR, tipo, pensando tipo tudo que essa tecnologia e essa ferramenta nos oferece, né? Assim, sou muito otimista nesse sentido, mas tem aí tem uma caminhadinha. É preciso não fugir à luta, né? E eu estou contando que o setor audiovisual, sobretudo brasileiro, não vai fugir à luta de desmantelar a engrenagem do racismo estrutural, do sexismo, do machismo que ainda alicerça e ancora, né, o cotidiano do nosso setor. Como você encara o fato de ser a segunda mulher negra a dirigir um longa-metragem? Poderia nos falar um pouco do enredo, da construção do filme O Dia com Jerusa? Primeiro, para mim é importante falar sobre o quão é incômodo essa construção de pódios, né, entre a gente. Porque a realidade é que a gente não tem informação de quantas mulheres negras produziram longas-metragens utilizando um suporte de VHS, por exemplo. Porque a gente vive em um país que quem produzia audiovisual, né, a partir do vídeo não era chamado de cineasta. E durante, tipo, muito tempo, muitas mulheres negras no nosso país puderam se expressar a partir do vídeo, no audiovisual, a partir da produção do vídeo, porque a película era caro demais. E aí, assim, me causa bastante incômodo isso, assim, me causa um outro incômodo ser identificada ou ser creditada nesse lugar de segunda mulher negra, inclusive por conta das polêmicas que gera, né? Tipo, gasto mais tempo justificando, tentando justificar ou tentando fazer as pessoas entenderem que quando se faz essa leitura de que Um Dia com Jerusa é o segundo longa dirigido por uma mulher negra no Brasil, tá se fazendo isso olhando para a direção solo e não necessariamente co-direção, porque tipo existem muitas pessoas assim e pensar aí, né, na cultura do cancelamento e na cultura dos ataques em WhatsApps e redes sociais, muitas pessoas que tipo me acusam de apagamento da história de outras mulheres negras que co-dirigiram com outras pessoas, tipo, exemplo da Sabrina Rosa, não que a Sassá faça isso, exemplo da Sabrina Rosa, que dirigiu em 2011 com o Kavi Borges o Vamos Fazer um Brinde, e a Glenda Nicásio, que amo, que é minha amiga, a gente troca muito, que dirigiu Café com Canela, Ilha, e Voltei, e tantos outros, numa parceria linda que ela tem com o Ari Rosa, né? Então, assim,
a gente passa tanto tempo se atacando e se degladiando, né, ou acusando, tipo, os outros em nome de um lugar, tipo, no pódio, e não percebe que a crueldade está na exceção. Então, assim, eu não me sinto confortável com o lugar de exceção, porque enquanto eu estiver sendo identificada como exceção no lugar onde atuo, significa dizer que o racismo está vencendo. E eu não gosto de perder. Eu não quero perder para o racismo. Continuando na sua pergunta, né, tipo, sobre o filme em si, como é essa história de Um Dia com Jerusalém, ela é construída. Eu chego em São Paulo com 19 anos para estudar. E aí, vindo da periferia de Salvador. Então, é uma história que tem muito do meu processo reflexivo, meu processo de observação, da vida nessa cidade em comparação à vida no Coqueiro Grande, né? Entendendo ali o Coqueiro Grande como meu paraíso. Então, de uma certa maneira, é uma história que ela está ancorada, nas dores conhecidas nas ruas de São Paulo, que atravessam corpos negros, e os remédios, que foram conhecidos e compartilhados no Coqueiro Grande, tipo, para esses tipos de dores. Então, basicamente, tem ali um encontro de memórias, de vivências e de observações, né, tipo, de reflexões, a partir desses dois lugares, né, e sempre tangenciado aí pela história coletiva, né, pela experiência coletiva, tipo, de pessoas negras, né, vivendo nesse mundo, vivendo ali no Bexiga. Problematizar as questões raciais são tônicas que circunscrevem seus trabalhos. Sua formação e contato com várias instituições militantes do movimento negro em Salvador ajudaram neste diálogo. Como você percebe tudo isso? Sem sombra de dúvidas. Acho que eu tenho dito que, politicamente, Salvador me formou, sabe? Assim, eu tenho a ética da construção política que a gente vivencia e compartilha nas organizações de mulheres negras em Salvador, tá? Assim, a minha formação política, o meu entendimento das relações políticas vem dali. Tipo, São Paulo me formou do ponto de vista profissional, né? Tipo, tecnicamente falando. Mas Salvador me forma politicamente. Salvador me dá régua e compasso, né? Para costurar todas as outras ferramentas que venho adquirindo ao longo da minha trajetória. Então, e aí olhar para o quão a minha existência, o meu pensar e o meu fazer político, de fato, é atravessado pelos princípios, pela ética, pela maneira de fazer, que pude compartilhar e vivenciar nos terreiros de Candomblé, em Salvador e nas organizações de mulheres negras, sem sombra de dúvidas, assim, tem uma influência e um lugar basilar na minha vida inegável. Assim, não é, nada foi sorte, sabe? Então, assim, nada foi sorte, foi tudo muito muito construído, refletido, brigado, tipo, disputado. Então, assim, acho que as organizações de mulheres negras me disputaram cotidianamente com as estatísticas, né? Tipo, poderia ter engravidado na adolescência, poderia ter me envolvido no crime, poderia ter ido, tipo, para muitos lugares onde estatisticamente acaba sendo destino de corpos como os nossos, de juventudes como as nossas. E foram essas organizações, essas estruturas montadas de fato por pessoas negras para amparar a nossa existência coletiva que me deram régua e compasso. Temos o hábito de fragmentar as expressões artísticas. No entanto, muitas vertentes se aproximam. Como você analisa a convergência da literatura com a construção de textos teatrais?
quando eu olho para a potência do audiovisual negro nesse contexto, é o quê? Historicamente, as pessoas que estiveram e por hora seguem, né? Tipo, na hegemonia da construção das histórias que a gente vê nas telas, essas pessoas, elas não são consumidoras vorazes da literatura negra. Essas pessoas, elas não são consumidoras vorazes do teatro negro, não são consumidoras vorazes da música negra, não são consumidoras vorazes das artes plásticas negras. Então, assim, a gente tem aí um lugar e uma potência para inovar na forma de contar a imagem se a gente se dispõe única e exclusivamente a consumir, olhar para o lado e consumir a arte dos nossos e nos inspirarmos na arte feitas pelos nossos em outras linguagens para construir as nossas próprias narrativas e as nossas próprias imagens no audiovisual. Acho que tipo, a potência dos movimentos do audiovisual negro no Brasil e no mundo hoje tipo, vem desse lugar. E aí, artisticamente, a gente produz muito. Assim, produz muito, produz assim de maneira diversa. A gente olha para o teatro negro, sei lá, a atuação de Léa Garcia é uma que vem ali, tipo, do Tem, a atuação de Grace Passot, tipo, é outra. E ambas são viscerais, são potentes, são vorazes. E aí a gente vai para a Bahia ver a atuação de Val Soriano. Sabe, tipo, é densa, sabe, é intensa, é complexa. A gente está falando de três mulheres negras, de gerações diferentes, vinculadas, né, ao movimento de teatro negro no Brasil, com a possibilidade de nos ofertar linguagens estéticas muito distintas na sua forma de fazer e de interpretar no mundo. Então, tipo, e aí, sendo eu uma diretora negra, né, tipo, me furtar a olhar para essas experiências e me inspirar por essas experiências e atravessar o meu trabalho por essas experiências seria pouco inteligente de minha parte. Nos fale um pouco das memórias e inspirações que colaboram com o seu processo de criação roteirístico. Eu escrevo olhando para um sistema que tenho buscado, inclusive, sistematizar para compartilhar, que é o sistema da encruzilhada. E aí, olhando para o sistema da encruzilhada, eu penso muitas minhas histórias num mínimo ali em três camadas, né? Tipo, tem uma camada que é uma camada teleológica mesmo, uma camada que qualquer pessoa em qualquer parte do mundo, de qualquer experiência, vai olhar e vai entender porque é aquilo. Então, tipo, você olha para aquele filme Um Dia com Jerusa e você sabe que é um filme sobre uma senhora que vive sozinha e no dia do seu aniversário recebe a visita de uma jovem pesquisadora que está ali no subemprego. Isso é compreendido em qualquer parte do mundo, porque em qualquer parte do mundo tem senhoras. Em qualquer parte do mundo, as senhoras fazem aniversário. Em qualquer parte do mundo, existem jovens vivendo aí as pressões do subemprego. Então, tipo, essa é uma camada muito óbvia e direta, pá, todo mundo entende. Tem uma outra camada, que é uma camada que chamam de semi-teleológica, que é assim, você entende algumas coisas, mas não necessariamente tudo que tá dito ali. Então, quando eu olho para o meu fazer, né, tipo, para a minha construção dramatúrgica, de maneira bem direta, assim, eu olho para essas três camadas e construo a partir daí.
Nesse sentido, foco muito nas presenças mesmo, né? Então, assim, acho que quando olho para um lugar de referencial, assim, o cinema de Zosimo Bubu, ele, assim, me inspira e é uma referência para mim. Quando eu olho, tipo, para o cinema do Sissoko, na Sissako, no, na Mauritânia, né? É um cinema tipo que me inspira muito. Eu olho para o cinema da Pascal em Camarões, me inspira bastante, sabe? Olho para o lado mesmo, vejo o cinema de Renata Martins, o cinema de Larissa Fulana de Tal, o cinema de Yasmin Tainá e Juliana Vicente, Day Rodrigues, Joyce Prado, Everlane de Moraes, assim, tipo, amo demais dialogar com o cinema de Ever. Assim, o cinema de Glenda, tipo, Glenda Nicásio faz cinema de um jeito tão incrível, sabe? Porque, assim, Glenda, para mim, é uma das principais artesãs da imagem que a gente tem contemporaneamente. Tô amando poder aí me deleitar com a veia diretora cinematográfica da Grace Passot, né? Tipo, o que é República, o que é carne para gente. Tipo, mais recentemente, ver a produção tipo da Jamile Kazumbá, que propõe aí para gente o transe de um milésimo de segundos. Assim, tipo, tem muita coisa, muita gente nossa fazendo. E aí tem os meninos também, sabe? Tipo, Vinícius Silva, Davi Ainã, Yuri Costa. Então, tem uma galera fazendo. E eu, assim, me referencio muito no cinema feito pelos nossos. E consumo mesmo, consumo. Amo. A construção de um roteiro que problematize a história negra, promova novas visões analíticas, é fundamental para a democratização literária e enaltecimento de outras narrativas, principalmente das histórias não contadas, ou seriam mal contadas. Eu também realizo na cidade de Uberlândia vários projetos com a temática racial. Eu sou atriz e mestre em artes cênicas, formada pela Universidade Federal de Uberlândia, e meus projetos englobam o hibridismo, a performance, a fotografia e cinema. Componho também o grupo de teatro Apoteose como atriz e produtora. E nos últimos anos tenho realizado propostas artísticas pautadas em um universo de ficção especulativa, a respeito de novas maneiras de ser e estar em uma sociedade ainda patriarcal, homofóbica, transfóbica, misógina e racista. E de como reverter certas crendices que nos foram impostas, busco constantemente estar em diálogo com os públicos que acessam as produções das quais participo para estabelecer a cidadania pautada na arte. Circulo por escolas públicas, mostras, feiras de teatro, cinema e fotografia. Busco constantemente estar em diálogo com os públicos que acessam as produções das quais participo para estabelecer a cidadania pautada na arte. Circulo por escolas públicas, festivais e mostras de teatro, fotografia e cinema. O fazer cinema e discutir o contexto histórico em que emergem as narrativas e estéticas negras é contribuir com um imaginário mais plural, abrir espaço para novas perspectivas. Para ilustrarmos nosso diálogo, assistiremos à performance Mulheres Memórias, criada pelo artista MAD. Traz consigo um rito de louvação sobre memórias afetivas, comidas, objetos, cheiros e lembranças. MAD, em sua obra Mulheres Memórias, nos entrega intimidades e inquietudes, revelações, desejos, cores e sabores. Em uma relação íntima com as possibilidades de reconexões com a sua ancestralidade negra. O seu corpo atravessa as encruzilhadas do além-mar e assim transgride a lógica colonial. MAD oferta vozes, imagens, dança como um ser encantado. Também desvela poeticamente as crueldades vivenciadas por mulheres da sua família na batalha pelo sustento.
E essas mulheres nos conduzem em suas narrativas com doçura na voz e assim transgridem também a lógica colonial. Então, falar sobre a minha vida. Minha vida, agradeço a Deus por tudo que eu já passei, que vivi. África, de encanto e magia, o berço da humanidade e sabedoria. A pele preta, o batuque, o axé, a apoteose da minha felicidade. Do moleque à preta de Angola, da velha senhora de que tantas luas vividas dita a verdade da vida. A arte de improvisar, a resistência que vem da sua capoeira, que levanta a poeira do chão e leva o grito da liberdade. Minha mãe África, a que eu carrego comigo e que nenhum homem deste mundo retira da minha essência, da minha ancestralidade. Aie, a raiz o som, o estribuchar do corpo pelo cantar, que nos faz sonhar e enxergar além mar, outro mundo, outro lugar. A terra que assenta o nosso corpo e nos dá o poder da descoberta, dos sabores, das cores, do tempo, da vasta natureza. A chuva vem e cai sobre minha cabeça, molha o chão, se faz barro. Lembro-me dos meninos que corriam e brincavam, e das meninas que giravam e dançavam ao som dos trovões. A chuva cai, e agora molha todo o meu corpo, e lava-me, e me leva para de volta do mar, de onde cheguei e aqui fiquei, nessa terra desconhecida, sem nome e definição. Só sei que se falam muitas línguas, mas mesmo assim me encontro na solidão, um vazio no peito, que me joga na escuridão do ser, de estar aqui, desconexo de si, desfigurado. Senhor, que faz com que tenhamos boa sorte e que sejamos grandes. Senhor, que nos dá o encantamento da boa sorte. Cumprimenta os filhos, Pai. Senhor, que faz com que tenhamos boa sorte e que sejamos grandes. A mãe natureza te contemplou, por isso Deus fez coisas belas como você. Desenhou o mar pensando em te fazer feliz. Quando olhar o sol e sentir a areia sobre os teus pés, vai querer fazer um castelo de areia. E será a minha sereia. A mãe natureza te contemplou, por isso Deus fez coisas belas como você. Desenhou o mar pensando em te fazer feliz. Quando olhar o sol e sentir areia sobre os teus pés, vai querer fazer um castelo de areia. E será a minha sereia. Axé, Xangô, Oiá, Iemanjá, Ogum, Oxum, Oxóssi, Oxalá. Axé, Xangô, Oiá, Iemanjá, Ogum, Oxum, Oxóssi, Oxalá. Às vezes eu queria voltar no tempo que eu era criança, brincava na rua com meus primos, coleguinhas, vizinhos. A minha tia, ela comprou uma bicicleta e era para todos aprender a andar de bicicleta ao mesmo tempo. Muita criança querendo aprender a andar de bicicleta, mas era muito divertido. Lembro também que eu gostava muito de brincar de escolinha. Eu queria sempre ser a professora, passava a lição na lousa,
corrigia, passava lição de casa. Gostava muito de ser a professora. Meu sonho, quando crescesse, era ser professora de português. Não tem nem uma balinha pra lhe dar, filho. Quem me dá bala é a Kelly. E tu pode comer bala? Não. Então? Mas eu deixo aí, quem chega come. É, a visita. Até a pequena do Fernando. Vovó, tem baia? Tive uma infância gostosa, estudava, brincava com minha sobrinha, minhas irmãs, Tetê e a Rose, mas com a Rose. Perdi minha mãe com 17 anos, mas sempre tive a minha irmã mais velha, Inha, que eu considerei como minha mãe depois que a minha faleceu. Casei, tive meu primeiro filho e ela sempre ali fazendo de tudo por mim. Tive meus gêmeos e ela ali me ajudando em tudo. Sempre a mãezona. A Rose também me dava muita força e me dá até hoje. Nisso a vida foi passando, além de ter meus filhos, tinha meus sobrinhos, Fernanda, Fernando, Lucas, Bruno, maravilhosos, graças a Deus. Sempre se damos bem, porque cada um respeitava o espaço do outro. Minha filha fez eu lembrar esse dia que o Bruno, quando ia na praia, chorava. Quando pisava na areia. Demorou, mas ele acostumou depois. Choveu muito aqui? Ontem de noite? É, deu que ia fazer tudo isso. Mas em Santo. E lá logo na ponta da praia, o mar lavando a calçada. Quando a maré tá grande, ele vai, atravessa. Já trabalhei muito por ali. Ponta da praia. Até canal 4. É, vim pra trabalhar, né? Eu sou avô, não queria nada. Eu vim trabalhar com 17 anos. Fui criada com a minha avó, chamava ela de mãe. Tinha meus tios, minha tia mais velha, que nunca se casou. Meu pai morava no fundo da casa da minha avó, com minha madrasta. Também chamava ela de mãe. Aí fiquei um tempo na casa da minha madrasta. Eu gostava da casa da minha avó, mas ela teve a minha tia mais nova que eu, a Neide. A gente foi criada como irmã. Eu não falava que ela era minha tia, eu falava e falo até hoje que ela é minha irmã. A gente estudava junto, minha avó levava e buscava na escola. A gente teve uma infância feliz, muito legal. Até chegar meus 14 anos e eu quis conhecer minha mãe. Porque eu me sentia às vezes roubando a mãe da Neide. Porque a minha tia mais velha falava que minha avó dava mais atenção para mim do que para Neide. E minha tia tratava a Neide como filha, fazia tudo por ela. Aí eu quis conhecer minha mãe. Só que minha madrasta falou que se eu saísse, não era para voltar. Eu fui, mas nem pensei na minha avó. Queria deixar o lugar só para Neide. Mas conhecer minha mãe não deu certo. Ela era casada e tinha 6 filhos. Não fui bem aceita por ela. Então, para não voltar, eu acabei arrumando emprego de doméstica para dormir. Assim eu ia ter um lugar onde morar e meu dinheirinho com meu trabalho. Aos 14 anos, arrumei o meu primeiro emprego e fiquei assim. Não dava certo numa casa, ia para outra. Estudando à noite, fiz até o ginásio. Que eu ganho pouco. Tem que comprar comida. Tem remédio para comprar. Tem que pagar água, pagar luz. Tudo isso. Para quem ganha pouco é muita coisa. Até que eu ganho muito. Que quem se aposentou sendo doméstica não ganha quase nada. Eu ainda ganho um salário. Eu nunca pedi aumento para minhas patroas. Minhas patroas não, só foi duas. Eu nunca pedi aumento, elas mesmo me aumentavam. É, eu dormia lá. Quando ela precisava, eu dormia lá. Ficava o dia lá. Quando minha mãe era viva, né? Mas depois que a minha mãe faleceu, eu não dormi, não. Fiquei mais lá, não.
porque minha mãe ficava em casa, tomava conta das meninas. E eu ia trabalhar, ganhava o dinheiro para dar para elas comer, né? Comer, se vestir. Porque seu Nuna mesmo nunca deu nada para esses filhos dele, nunca. Quem dava era eu. Eu não ia deixar elas peladas, nem ia deixar passar fome. Almoçava meio-dia, de noite eles diziam, ah, já almoçaram meio-dia, não precisa comer mais não. Ele falava isso para minha mãe. E trabalhava? Dia todo assim, no muro da frente da casa, ali no dique. Dia todinho, em pé, debruçado na cerca. Aí quando eu me abusava, eu pegava a comida e dava pro menino tudinho. E deixava ele com fome. Minha mãe também fazia isso quando ela brigava com ele. Tu não dá nem um prato de comida pros teus filhos. Minha mãe dizia pra ele. Tinha casa que eu fui muito bem tratada, mas tinha algumas que eu só comia o que sobrasse da mesa. Então eu saía e procurava outra. Algumas faziam teste comigo, deixavam dinheiro embaixo da cama, só para ver se eu pegava. Eu limpava e deixava no mesmo lugar. Com 21 anos casei e tive uma filha, mas também não deu certo o casamento. Voltei para casa da minha tia com minha filha e 8 anos depois conheci o pai do Bruno, que também não deu certo. Mas graças a Deus sempre tive saúde e trabalhei muito para criar os dois. Certo dia minha tia mais velha precisou morar comigo e eu dei graças a Deus porque ela ficava com o Bruno quando ele nasceu. Ela cuidou dele para mim e eu trabalhava em 2 empregos, chegava tarde em casa. Com 2 anos ele foi para creche. Foi a fase assim muito boa da vida dele. Ele gostou muito dos 2 aos 6 anos. Ele ficou na creche, foi uma criança muito feliz. E a minha filha ia pro serviço comigo. Eu deixava ela na escola, depois pegava. Graças a Deus eu arrumei esta casa para trabalhar. Meu patrão era muito bom. Tinha a sogra dele também, Dona Gilda, que era muito boa comigo, sempre me ajudou. Ficava muito feliz quando de domingo íamos almoçar com ela, Dia das Mães, Natal, Ano Novo, a gente. Mas esse ano ela ficou muito doente já, com idade, não conseguia mais fazer coisas. 6 meses já com a gente e tudo, ela não aguentou e veio a falecer. Eu agradeço muito, muito a ela por ter cuidado de mim, dos meus filhos e da maioria dos sobrinhos, de todos nós, sempre ali, dedicando a vida dela pra gente. Saudade, velho. Sempre foi um filho bom, estudioso, nunca me deu trabalho. Foi pra faculdade. Nesse tempo, minha tia, que morava comigo, ela ficou muito doente. Ele chamava ela de vó. A Neide cuidou dela, camada. E no hospital, ela já não falava e nem abriu os olhos. Aí tive uma ideia. Liguei pro Bruno em vídeo e ele falou com ela. Assim que ela ouviu a voz dele, ela queria abrir os olhos e até falar, mas não conseguia. Ela reagiu ao ouvir a voz dele. Foi uma despedida, porque nessa mesma noite ela faleceu. Mas graças a Deus ela teve a gente para cuidar dela, né? Até o finalzinho da vida dela e agradeço muito a ela por tudo que ela fez por mim e pelo Bruno. Por ter cuidado dele para mim. Sou muito grata. O barro representa minha avó. Vou moldando-a, me despedindo, me encontrando.
E é nesse vai e volta de canais que me reencontro contigo, vó. Terra, a nascente de todos os frutos, raízes e vertentes de um novo futuro. O princípio de toda a construção de uma nova vida. Não podemos esquecer que foi a terra que nos criou e nos deu estrutura e força para suportar as barreiras. Não podemos esquecer que foi a terra que nos nutriu e mostrou o mundo. E nos momentos de guerras, quedas e fracassos, era ela o nosso sustento. Acabou? Barriga tá quentinha, quentinha. O celular, coitado, uma bela porcaria. Bela porcaria não, que eu, quando eu quero falar com alguém, eu falo nele. Ninguém telefona pra mim, então... Eu também não telefono pra ninguém, porque eu... Por que você não passa o seu número pros vizinhos? Oxi, pra quê? Fica fofocando. Sim. Não tem ninguém pra fofocar aqui? Eu sento ali debaixo dessa água aí, ó. O que acharam da performance? Instigante, não é? Para entendermos melhor a criação de um roteiro que evidencia memórias e o simples cotidiano de mulheres negras, bateremos um papo com o roteirista MAD. MAD, é uma alegria ter você aqui no Sarau. E eu gostaria de parabenizar pela sua obra. E curiosa para saber como que foi a criação desse roteiro no qual você evidencia e reverencia as mulheres da sua família e a sua ancestralidade negra. Primeiramente, queria agradecer estar aqui do seu lado, Rubi. Sou seu fã. E a obra, ela inicia, né, em 2018. A minha avó, tia-avó, Rosinalva, ela falece. E aí eu estava num processo de criação de uma nova performance, né, querendo criar um novo modo, né, de comunicar já essa temática racial e de gênero, né, que eu sempre estou trazendo nos meus trabalhos. E eu me deparo com um áudio de uma conversa espontânea que eu fiz na casa dela. E ali, para mim, foi o caminho, né, o mote para a criação desse roteiro. Então, o Mulheres e Memórias, ele parte, né, de três relatos de três mulheres negras periféricas lá do litoral de São Paulo. E essas três mulheres teve em comum o trabalho doméstico, né, tanto trabalhar na casa de outras pessoas, né, como diarista, e também o trabalho em casa, né, cuidar da família. E dentro dessas narrativas, né, que eu levanto a partir desse áudio gravado que eu tenho, né, da minha tia-avó que faleceu, da minha outra tia-avó, a Risoneide, e também da minha mãe, a Rosimeire, eu começo a criar essas oralituras, né, a partir dessas oralidades, pensar dramaturgia, né, pensar roteiro. E aí também é um momento, já que eu estou falando de memória, foi um momento também de eu olhar para a minha infância, né, olhar os objetos que compunham esse cenário, né, em que eu fui, que eu cresci, né, que eu fui educado por essas mulheres. Então, na presença lá no curta performance e também na performance, né, no teatro presencial, eu busco essa pesquisa de organizar, né, tanto as narrativas como objetos que remetem a alguma memória da minha infância e alguma relação, né, com essas mulheres, né. E a comida, o cheiro. Então, tudo isso vai me aproximando desse cenário, né? Vai me aproximando desse lugar que também aproxima a sua história. E daqui a pouco a gente está entendendo que é uma história coletiva, né? É a história que constitui o nosso país, né? E entender o lugar dessas mulheres negras dentro desse processo trabalhista, né? Dentro dessa Constituição brasileira. Então, é importante entender que são histórias individuais, mas que, ao mesmo tempo, né, trazem relatos desse eco, né, que ecoa esse grande coletivo de outras experiências, né, que possam somatizar com essas experiências da minha mãe e das minhas tias-avós. Muito obrigada. Saiba que eu também sou sua fã. como você analisa a necessidade de nós, pessoas pretas em diáspora, nos reconectarmos
com os nossos ensinamentos ancestrais em uma sociedade com um cotidiano tão intenso em demandas e cada vez mais desgastante. Já tem um pouco disso, né? Sim, sim. No seu material. E eu acho importante, Rubi, a gente entender o espaço da narrativa, né? Quem é que está contando a nossa história? Então, quando a gente, como artista, criador e um agente ativo de arte, né, que produz e institui, né, esse lugar que é arte, né, o que eu faço, estou tensionando criação, estou tensionando um ambiente experimentativo em que outras pessoas também vão ser atravessadas e, a partir daí, se cria um espaço político de discussão. Né? E todo esse processo, eu fico pensando na importância, além da representatividade, de eu e você estarmos aqui hoje, pessoas pretas, né, empretecendo essa tela, é importante que a gente também esteja nesse lugar do roteirista, nesse lugar do dramaturgo, porque, de fato, aí a gente consegue tensionar o espaço da narrativa e sermos agentes negros, atuantes, e modificando também esse cenário, né? Modificando esse cenário artístico, hegemônico, branco, né? E que a todo momento a gente sofre diversas violências, então é muito importante esse lugar da narração. Então, eu me entendo como um sujeito ativo nessa criação e, ao mesmo tempo, eu tenho a importância, né, ética de saber trabalhar com essas narrações, né? Então, eu dentro do processo do Mulheres e Memórias, eu compreendo essa importância de eu ser um artista organizador dessas histórias, né, e de como a gente conta essa história de uma maneira que não caia novamente em estereótipos, né, que não retrate novamente, né, de uma maneira racista, misógina, né, machista. Então, tem que ter esse cuidado, assim, né? Ainda mais quando a gente está falando da família, e é um ambiente assim, muito delicado, né, de você também se rever e compreender que isso é arte. Acho que, para minha mãe, ela nunca imaginaria que hoje ela estaria sendo protagonizada, né, a sua história. Então, como é que essas experiências elas se tornaram arte, né? Então, acho que é muito potente esse lugar, né? É muito potente, e o seu trabalho também atravessa aquilo que eu penso no formato de uma narrativa ou de uma narração decolonial e que também permeia o meu ambiente familiar, né? Sim. E aí, pensando nessa narrativa decolonial, eu tenho uma outra pergunta para você. Mulheres Memórias é um ato de deseducação do cânone. Você nos apresenta uma outra possibilidade de ser e estar. O seu filme contém um ritmo e uma cadência distante do que, até pouco tempo, nos era imposta em obras audiovisuais. Você avalia que criações de roteiros como o seu pertencem a uma pedagogia decolonial? Eu acho que sim, porque a gente... Eu também estou, como artista, estou dialogando com a minha contemporaneidade, né? Então, eu sinto que eu sou um artista da emergente, né? A partir dessas urgências que eu começo a pensar. E aí a gente está tensionando estética, né? A gente está tensionando outras possibilidades que hoje, né, o ambiente do audiovisual ele é limitante nesse sentido. Então, a gente precisa quebrar algumas coisas, né? Quebrar esse cânone, né? Esses paradigmas já colocados. E aí, como parte dessas emergências, né, das urgências, logo vou necessitar de coisas para me comunicar, né? Então, aí a gente vê, a partir desse experimento, junto com a Maestrela, que ela também assina a direção de arte, eu sou do teatro, né? Eu sou da performance, e a todo momento eu tento me comunicar nesse lugar. Então, a minha presença aqui já diz muita coisa, né? O meu visual, o meu cabelo, a minha cor. Então, tudo isso já é muito decolonial, né? E poder também, novamente, compreender que essas histórias são dignas de ser contadas, né? Que essas histórias são dignas de ser memorizadas, né? Serem criado essa manutenção.
E aí eu fico pensando na ideia da ancestralidade também, que é importante da gente tensionar. Essas mulheres, para mim, foram os meus ancestrais para que hoje eu estivesse aqui conversando. Então, eu preciso também criar essa manutenção decolonial desse espaço, né, em que eu me entendo como um agente ativo, um agente negro, né, criando, criador, artista, um lugar que nunca foi sonhado para a gente. Né? Então, eu também sou um ancestral desse futuro que vem aí. Né? Então, é importante que a gente também ocupe esses lugares e, a partir disso, deixe nossa marca, né? Deixe nossa autoria, deixe nossas narrativas, que incomoda, que quebra. Então, é um desafio muito grande. Né? A todo momento, a gente vai ser questionado se, de fato, é arte. Né? Então, é esse lugar, né? Esse desafio sempre como artista. Né? Que ótimo, M.A.D. Suas palavras foram assim, ótimas, atravessam além mar e nos atinge. Também traz um aconchego, né? Quando eu penso na sua obra, em tudo que você falou, nesse processo decolonial. Novamente, parabéns, obrigada por estar aqui, por mais arte de M.A.D. Parabéns também à Maia, que está aí, né, na assinatura da direção de fotografia. Vida longa, axé e por mais telas pretas. Axé, muito obrigado, Saral. Muito obrigado por mais um espaço que a gente está ocupando e difundindo, né, essa esse pensamento diaspórico, né, negro em todas as áreas do conhecimento. Obrigado, Rubia. Axé. Axé. Qual a cara do audiovisual hoje? Como estabelecer um cenário diverso com a representatividade negra, feminina, sem expor suas ausências? Qual o papel do roteirista neste contexto? A apresentação de uma criação a partir da autoria negra é acender outras narrativas, potencializar discursos que apontam a autorrepresentação, descrevendo suas identidades, histórias e resistências. E para você que chegou até aqui, eu sou Rubia Bernardes e esse foi o Sarau Literário, Diáspora e Memórias Negras, episódio do teatro. E convido vocês a assistirem os outros episódios disponíveis na plataforma digital. Obrigada por acompanhar o projeto e até o próximo.